A paz do Senhor, amados irmãos, aqui é o pastor Israel. Nós estamos na nossa leitura bíblica anual. Estou aqui passando para deixar para vocês o cronograma aí dos dias de leitura bíblica anual. Nós estamos no livro de Números, graças a Deus, aprendendo da palavra do Senhor aqui no livro de Números. No dia 11 é o capítulo 7 até o capítulo 9, onde nós vamos ver a respeito do altar, né? Vamos ver a respeito das lâmpadas, né, que tem que ficar acesa. A palavra do Senhor diz assim que as lâmpadas devem ficar acesas continuamente, né? E no capítulo 9, a respeito da Páscoa, fala a respeito da Páscoa do Senhor, da instituição da Páscoa do Senhor. O que é a Páscoa? Ela representa o que seria hoje para nós a Santa Ceia. Ela representa o que seria o sacrifício de Jesus. Ela representa, né, a passagem da morte para a vida, da escravidão para a liberdade. Isso que representa a Páscoa. Glória a Deus. No dia 12, aleluia, é do capítulo 10 até o capítulo 12. No dia 12 é do capítulo 10 ao capítulo 12, onde fala a respeito aí da saída deles do Monte Sinai, onde eles começam a marchar, começam a andar, onde fala assim: se a nuvem sair, o povo anda; se a nuvem parar, o povo para. A nuvem era Deus. A palavra do Senhor diz que a nuvem ia adiante deles, sobre o templo, e à noite ela se tornava em chama de fogo, e durante o dia ela era uma nuvem que fazia sombra. E se a nuvem andasse, o povo andava; se a nuvem parasse, o povo tinha que parar. No capítulo 11, temos aqui a primeira queixa, né? Mais uma queixa do povo de Israel. Começaram a murmurar mais uma vez. O povo começa a murmurar, né? Aqui a palavra do Senhor diz que se acendeu a ira do Senhor, né? E aí o fogo do Senhor consumiu os arredores do acampamento, né? Temos ali no capítulo 11, onde 70 varões, eles são ungidos por Deus para profetizar, onde aparece Josué também, aleluias. Ali a primeira palavra de Josué é mencionada aqui, que seria o sucessor de Moisés futuramente. Aí 70 anciões aqui são cheios do Espírito Santo de Deus e começam a profetizar, começam a glorificar o nome do Senhor, começam a fazer, a ser usados por Deus, assim como Moisés era usado por Deus, aleluia. E o povo reclama da falta de comida, da falta de carne. Deus envia codornas, faz o povo encher a barriga de codornas ali até sair pelo nariz. No capítulo 12, temos um fato triste aqui, que é Miriam. Miriam e Arão murmuram com Moisés. Moisés já estava acostumado com a murmuração do povo, mas não com a murmuração de Arão e de Miriam, sua própria irmã, né? E aí, Deus envia uma praga sobre Miriam, ela fica leprosa. Arão intercede por ela, Moisés intercede por ela, e aí Deus, né, fala, 7 dias ela vai ficar assim, depois de 7 dias ela vai voltar ao normal, e aí sim vai poder ser restabelecida novamente no meio do povo, porque quem era leproso tinha que ser separado, afastado, né, porque era imundo. A palavra do Senhor diz que eles eram imundos, e tinha então que ser afastado, ser lançados ali fora do arraial, fora do meio do povo, ficaram excluídos mesmo. E Miriam, aconteceu isso com ela porque ela murmurou contra Moisés. No dia 13, capítulo 13 até o capítulo 15. Capítulo 13 fala a respeito de 12 espias. Fala os espias que vão até, chegando lá próximo a Canaã. Moisés envia 12, um de cada tribo, para espiar a terra, para olhar se a terra é boa, se o povo é forte, se ela manda leite e mel mesmo. E eles vão lá e espiam. Quando os espias voltam, eles falam assim: a terra é boa, a terra manda leite e mel, mas o povo é muito forte, o povo consome a terra, tem gigantes, eles olham para nós, nós somos que nem gafanhoto para eles. E aí ele falou: é impossível nós vencermos, eles são um povo muito forte. E aí se levanta ali Caleb e fala: não, realmente o povo é forte, mas nós temos o Deus dos exércitos. A terra é muitíssimo boa e nós vamos vencer em nome de Jesus. Logicamente que ele não usou o nome de Jesus porque ainda não conhecia Jesus. Mas eu estou parafraseando.
Ele não viu a dificuldade. Ele não viu o tamanho do problema, o tamanho do inimigo. Ele viu o tamanho de Deus. Ele viu que a terra era boa e que ele poderia vencer com a ajuda de Deus. Ele e Josué foram os únicos que tiveram essa visão positiva, a visão de Deus. E aí o povo começou a reclamar, o povo começou a entrar em rebelião, o povo começou a murmurar, porque com medo de entrar na terra prometida por causa dos gigantes, por causa dos inimigos que eram muito poderosos. Então Deus se irou, falou: eu vou destruir este povo. E Moisés mais uma vez intercedeu pelo povo. Então Deus falou: tá certo, o povo vai entrar na terra prometida. Não este povo, este povo que está murmurando, eles não vão entrar. Eles vão morrer no deserto, mas a geração que vem depois deles vai entrar na terra prometida. E assim foi, e assim aconteceu. Eles tiveram que voltar, eles não puderam entrar na terra prometida e ficaram vagando no deserto 40 anos para depois a próxima geração deles pudesse entrar na terra prometida. Nós ainda não chegamos nesta parte, mas nós vamos chegar. Amém? Todo dia 13, capítulo 13 até o 15. E no dia 14, capítulo 16 até o capítulo 18, onde fala da rebelião de Coré, né? Mais uma vez, mais uma rebelião vai acontecer. Mais uma vez o povo vai murmurar. E mais uma vez Deus vai fazer uma obra. A terra vai engolir os murmuradores. E assim faz. A terra, ela devora aquele que murmura contra Deus. Não fica impune. Aqueles que murmuram contra Deus não ficam impunes. Por isso, se você tem costume de murmurar, se arrependa. Se arrependa e comece a andar conforme a palavra de Deus. Versículo, capítulo 17 fala a respeito da vara de Arão que vai florescer, mostrando o quê? Que ele é o ungido do Senhor, que ele é o sacerdote escolhido por Deus, né? E no capítulo 18 fala a respeito das funções sacerdotais, dos dízimos, das ofertas, fala a respeito dos levitas, né? E aí termina aqui no dia 14 até o dia até o capítulo 18, amém? E no dia 15 do capítulo 19 até o capítulo 21, que aí nós vamos meditar aí no dia 15, amém? Que Deus abençoe você, continue meditando na palavra de Deus, continue firme neste propósito, não desista, não pare de orar, não pare de meditar na palavra, tire 15 minutos por dia, você consegue ler a Bíblia, 3 capítulos por dia, em 15 minutos você lê tranquilamente, não é difícil. É difícil porque é a palavra de Deus, o inimigo coloca 1000 obstáculos, mas se você perseverar, você vai conseguir, amém? E Deus abençoe você, Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe os seus projetos, Deus abençoe a sua família. Que a paz do Senhor esteja sobre você, sobre a sua vida, e você seja ricamente abençoado em nome de Jesus. Amém? Digita o seu amém aqui, digita um glória a Deus, digita se você está, comenta aqui embaixo se você está conseguindo acompanhar a leitura. Se você ainda não começou, comece hoje, comece a partir de agora. Eu tenho os vídeos aqui desde o início, da primeira leitura. Começa desde Gênesis. Ou então começa comigo aqui a partir de Números. E depois você vai, volta naqueles capítulos lá, futuramente você volta naqueles que não deu para você pegar desde o início. Mas comece. Simplesmente dê o primeiro passo. Só falta isso para você. Falta você dar o primeiro passo. Amém? Que Deus abençoe em nome de Jesus.